E aí, beleza, clã? Eu trago um vídeo do Bolt Hunter, Stalls de PS2. Trago uma skin que tava dentro dos arquivos, que dava pra botar junto com a skin do Bolt Hunter, do Jungle Fett, que é do Monstrox. Então, bora pro vídeo. Eu acabei tirando as músicas porque elas dão flag. Então, vamos escolher um nível aqui. Deixa eu ver aqui. O da prisão é bom pra fazer isso. Coloquei no próximo nível, que aí aparece o jetpack certo. Eu não acabei fazendo um certo para os outros níveis. Que são dois jetpacks nesse jogo. Quando é que é a armadura do Mantrox no Jungle Fett? Pior de tudo, que me lembrou o Boba Fett. Parece que atiraram na cabeça dele em cima. Foi o que deu pra mudar, porque aquele negócio ali do cinto não precisava. Eu acho que não precisa, tá bom do jeito que tá. Eu acredito. Pera aí. Esse nível que eu lembro, não. Tava pensando que era igual o Tatooine, não é não. É que é o da prisão. Então, vai ter que tomar cuidado com tiro mesmo. Aqui é geral, fica igual uma metralhadora. Caramba, que isso! E o pior de tudo, é o único jogo de Mandaloriano que a gente tem. Nossa, deu uma travada aqui. A melhor versão desse jogo é do Dolphin, mas a gente vai jogar de PS2. Ele tem umas texturas piorzinhas que do Dolphin. E esse jogo é difícil pra caramba. Demorei tanto pra zerar ele na primeira vez, ele é difícil. Você tem uma roupa de Mandaloriano, mas parece que ela não serve pra nada. Porque mesmo assim ela, você perde vida. Olha só essa praga aqui me atirando. É essa metralhadora aí de laser. Pera aí. Caramba, bem que não é aquele cara com a lança que bate. Mas me diga aí, tu curtiu? Bota aí nos comentários se tu curtiu da Steam. Vai estar lá disponível no grupo do Discord, se o pessoal quiser jogar. E infelizmente não posso colocar as músicas do Star Wars não. A Disney dá flag sem piedade. Que são músicas do filme, eles podiam ter criado músicas autorais pro jogo, né? Em vez de colocar sempre música do filme, isso atrapalha quando o pessoal quer fazer vídeo de gameplay, infelizmente. De Star Wars. E infelizmente eu não posso colocar porque eu dependo desse negócio aqui. Peraí, não tá abrindo a porta por quê? Abre a porta, infeliz. Ficou muito parecido com Boba Fett, né? Só que o desenho dele parece que é marrom. Marronzão, olha só. É, ficou bem parecido com Boba Fett. Ai, caramba, não é aquela porta. Eu vi uma coisa aqui. Não é, aquela porta tá fechada. Ah, agora abriu, vai entender. Tem que pegar pistolas do Django. Cara, esse jogo é muito bom. Acho que é um dos melhores de Star Wars. Pra jogar sem sabre de luz, que não seja de Sith ou Jedi. Você controla o Mandaloriano e é o único jogo que a gente tem. Eu acho que não vão produzir um jogo do Mandaloriano. Pô, cara, ia ter o 1313 e eles cancelaram. Isso é muito idiota. Porque foi na época que a LucasArts foi vendida e a Disney comprou. E a Disney queria cancelar um jogo do Boba Fett. E ela nem pensou o peso que esse personagem tem pra franquia. Na época que teve o Império Contra-Ataca, eles fizeram marketing nervoso com o Boba e o Darth Vader. Quem foi lá vivo aí assim, ó. Quem é esse cara? Quem é esse cara de vermelho aí com essa roupa maneira? Poxa, eles nem pensaram assim, nem fazer um jogo novo de Mandaloriano. Mas estão botando Boba Fett no Jedi Fallen Order, né? Jedi Fallen Order, não. Eu agora esqueci o nome do outro Jedi. O primeiro Fallen Order, o outro eu não tô lembrando qual que é. Eu prefiro jogar com Siths. Eu prefiro jogar com o pessoal que usa sabre de luz vermelho. Os Jedi não me atraem tanto como o jogo. Tem o Força Delusted, que é bom também. Você pode escolher ser Jedi ou Sith, tem as skins.
que é ridículo que a versão de PS3 tem menos conteúdo que a versão de PS2, sendo que é um demake, a versão de PS3 tem mais hardware ainda e não foi utilizado o potencial todo do PS3. A versão de PS2 tem skin que não tem lá, e tem o Darth Vader, você pode jogar quanto quiser. Aí na versão de PC, PS6, você só pode jogar se botar um modzinho de save editor. Só que o pessoal do PlayStation 2 ganhou conteúdo a mais. Pode mudar o sabre de luz do jeito que quiser. E é isso. Mas voltando aqui pro Jungle Fett. Cara, esse jogo foi praticamente criado pra te explicar como foi feito os clones. E depois ele foi jogado como Legends. E, cara, o jogo funciona muito bem pra mim. Pra explicar como eram os clones, o negócio do Five Ozias, eu não consigo falar o nome certo, mas beleza, tanto nome aí, mudaram o nome do Conde Ducano, que antes era Conde Duco, e tem também o outro lá que eu esqueci o nome. Mas é interessante, cara, ele vai atrás de uma city, mas já tá caída na realidade, e o Conde Ducano contrata o Jungle Fett pra ele matar ela. Então, se você conseguir completar, você vai ganhar dinheiro e vai ser clonado. Ou se você perder, você seria o Montrox. Só que o Montrox perdeu, né? E eu acho tão interessante essa história de botaram como Legends. É triste. Pra mim, ó. Pra mim, esse jogo faz parte do canon, né? Porque ele é muito interessante. E no final ele fala, eu lembro no final ele fala que quer, só quer uma coisa, um clone meu sem modificações. Porra! Aí tem o Boba Fett, como foi criado o Boba Fett, explicação do Boba Fett. Porra, eu achei isso incrível na época do PS2 quando joguei na primeira vez. E o PS2 só tem jogo de Star Wars bom. Não existe jogo de Star Wars ruim. É o engraçado que não tem como falar qual é melhor, porque todos são bons. Tem do episódio 3 que é incrível também. Mas como eles são diferentes, dá pra comparar o episódio 3 com The Force Unleashed. Só que eles têm um estilo totalmente diferente. O The Force Unleashed entra como um hack slash praticamente, por causa do estilo dele. Eu sempre achei. O episódio 3 tem um jeito mais diferente, parece que é de aventura mesmo. E a gameplay é diferente, os ataques, do Jungle Fett, o jogo do Jungle Fett é exclusivo, sabe? Tem aquele do Xbox que eu esqueci, que é da República dos Clones, que o Boris fala toda hora, mas eu esqueci o nome. E só tem pra Xbox, PS4 e não tem pra PS2. Ele podia ter lançado o PS2. Seria feinho, mas seria legal o pessoal se divertir. Só que não temos, né? O Boris tá fazendo mod do Battlefront 2, é o Ghost Zera. Ele tá querendo remasterizar a versão de PSP e é bem maneiro. Uma hora eu divulgo o mod dele, tá, gente? Eu tava tentando fazer isso com a versão de PS2, mas eu notei que ele é muito borrado. Tava até pensando se vale a pena ver se tem um Battlefront lá pro Xbox. Eu pensei que esse tinha pro Xbox, o Bolt Hunter, só que não tem. Pô, seria tão maneiro eles tivessem criado uma versão desse jogo pro Boba Fett. Só que tem história do Boba Fett que dá aqui, né? Tem muita história boa aqui do Boba Fett que dá pra criar um jogo. É que eu acho que a Disney não quer criar nada que seja relacionado aos filmes antigos. Ela quer criar novos personagens. E estragar uma parte dos Star Wars. Tem coisa lá do... qual o nome mesmo? Do Acólito e... da série da Soca que eu não gostei. Também, eu nem ligo mais, eu só... pra mim só existe os filmes e Clone Wars e Rebelde. Pra mim só existe isso. Tirando aqueles filmes da Disney que são horríveis. E aquilo pra mim não faz parte do canon, só destrói o canon e a profecia do escolhido, e eu acho isso horrível. O escolhido sempre foi e sempre será o Anakin, mudou pro Luke, mas nunca será a Rey. A Rey pra mim não existe, eu não gosto dela. Nem do Luke naquela versão bebendo leite, que eu acho horrível. Bora descer aqui. Um elevador. Opa, não levei dano do elevador.
Vou fazer só esse nívelzinho aqui. É bem legal, cara. O bom é que você pode usar outras armas, você não fica preso a pistolinha aqui. É aqui, ó. Esse aqui vai voar, ó. Olha ele voar, olha ele voar. Errou. Ele voou. Deixa eu ver se um... Opa! Ele pula igual um Jedi, né? Vai lá, vai lá, vai lá. Deixa eu amarrar ele. Cara, aqui tem tudo que um caçador de recompensa teria. Quer dizer, um Mandaloriano. É que é o verdadeiro jogo de Mandaloriano. Só que tem pessoal que fala que o Django e o Boba Fett não são Mandalorianos. Graças ao Django, ele é um Mandaloriano. Ele só não segue nenhum clã. É, era clã mesmo, agora não tô me lembrando. Que o do Mandaloriano, do... Até esqueci o nome dele. Aquilo lá dá mais pra ser um culto. Porque ele não pode tirar a máscara. Din Djarin, agora que eu lembrei. O Grogu não precisa de máscara. Acho que nem dá pra fazer uma máscara pra ele por causa das orelhas. Porque acho que fica ali estranho, porque... Na série é importante mostrar o rosto dele. Tem muita coisa que apareceu na terceira temporada lá do Mandaloriano que eu não curti. A minha acabou no segundo, na segunda temporada. Clonaram aquela praga lá do... Qual é o nome dele? Eu esqueci, cara. Aquela terceira temporada eu achei tão esquecível. Eu nem curti, cara. A roupa lá, a final dele, toda preta lá de Mandaloriano. Ele não é um Mandaloriano, ele só usurpou todo o conteúdo de Mandaloriano pra ele. Ele ainda queria o Darksaber. Aí é isso. Ah, uma coisa interessante que esse jogo, ele é antigo, só que ele tem um gráfico bom no GameCube, bem melhor. 512x512, como não tem a versão de Xbox, pode haver uma possibilidade da versão de GameCube ter texturas melhores. E eu vou falar uma coisa que é fato, a versão de GameCube é a melhor versão desse jogo, porque ele não tem uma versão de PC. Se ele tivesse uma versão de PC, mas também eu tô vendo, analisando os gráficos, então a versão que seja boa de se jogar, como aconteceu com Homem-Aranha 3. O controle do Wii é complicado demais pra você entender. Eu não ia entender como jogar com aquilo. Então, é... O controle de movimento. Então, pra mim, a versão de PS2 é a melhor que tem. Mas, graficamente, é de Wii. Porque tem muita textura na versão de PS2 que eles borraram. A versão do Morbius. O que mais que eles borraram lá? O lagarto não, o Kraven ficou totalmente borrado, mas tá com a mesma resolução. Eu acredito que se pegar as texturas do Wii e colocar na versão do PS2, dá pra restaurar elas. Mas eu não sei o que vai acontecer se a paleta tiver uma alocação de byte pouca. Aí vai deixar a textura borrada, porque aconteceu isso com a roupa preta quando eu coloquei na versão de PS2. Dá pra fazer mod, só que... Pra trocar a paleta é um saco, um inferno, porque tem que converter pra time. E o único que sabe fazer isso é o Munha, e quando ele ensina eu não entendo, que é complicado demais. Mas como eu faço os vídeos pelo PCSX2, é mais simples. É porque essa parte aí do time tem que fazer em vários programas diferentes, é confuso. Até fazendo tutorial acho que o pessoal não vai entender. Aí eu, como é muita coisa que dá pra fazer, eu peço pouco pra ele, pra não encher o saco dele também, né? Ele também deve ter o que fazer. Então, essa parte aqui já acabou os personagens, vamos pra outra. Eu não me lembro o que tem que fazer aqui, tempo que eu não tô jogando, mas... Cara, eu consegui zerar isso aqui no PS2, no GameCube, em live. E eu esqueço, déficit de atenção faz isso comigo. Deixa eu ver aqui. Só completar esse nível. Eu vou apertar aqui. Abriu lá a porta.
E também, qualquer ideia, vocês podem me mandar primeiro. Eu só não olho meu e-mail toda hora. Eu vi que o pessoal me pediu pra fazer um tutorial de como botar a máscara do Predador Alpha, só que eu esqueci. E é pelo PCSX2, dá pra botar nativamente, só que aquele que eu joguei foi encriptado. E é complicado de fazer. Concrete Jungle é um saco. E pior de tudo que eu prefiro a versão de Xbox, que é muito melhor. E o pior é que eu falo que eu não posso jogar no console. Eu queria pegar tanto o Xbox Classic. Pera aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Essa portinha era pra abrir, hein? Quer terminar logo esse nível antes de morrer. Eu lembro que esse nível era grandão pra fazer. Isso aqui que é um jogo delícia de Star Wars. Deixa eu ver isso aqui, ó. Tome bomba na cara. É assim, tem que tacar neles e dane-se. Acabou. Você pode também tacar fogo. Eu queria ver uma coisa que eu nunca testei. Não dá pra atacar fogo você com o jetpack. Ih, eu peguei o emblema do Mandaloriano. Quando você pega o mitossauro, o emblema dele, você fica doidão aqui, tudo em neblina. Tô doidão. Pegar emblema do mitossauro deixa Django na noia. Vamos tacar fogo todo mundo aí. Esse jogo já tem nível grande também. Pra fazer um detonado desses aqui tem que ser por campanha. Depende também, porque ele tem muito... muitas coisas pra fazer também. Tem coisas pra fazer. Você tem que fazer um negócio de... vivo ou morto. Aí depende qual que você vai pegar. Se você pegar vivo, ganha mais... créditos, que no Star Wars é créditos, e no morto você ganha menos. Só que tem algumas missões, algumas que você tem que capturar que só pode morto, e outras vivo. Caramba, essa parte da prisão eu sempre esqueço o que tem que fazer. Cara, essa armadura de Mandaloriano não funciona, você perde muita vida com ela. Eu acho que os devs não viram o Star Wars, porque... eles devem ter só visto aquela parte que o Django morre. Ele deixa muito a cabeça desprotegida também. Olha só. Ele ficou muito parecido com o Boba Fett. Só que o desenho ficou marrom, não é vermelho? Sempre vinha no PS2 com vermelho. Fazer o quê, né? Eu achei bem interessante a textura que eu coloquei, combinou com o negócio da armadura aqui. Que parece que ele tá segurando. É. Ficou show. A textura combinou com a calça dele. Então vamos lá, bora aí. Cara, tem mais cara aqui. E esse vídeo vai ficar muito longo, sabia? Se esse nível for muito longo, eu vou fechar ele antes. Nossa, já tem 23 minutos de vídeo. Nem percebi. Vou fazer um pouquinho mais, que depois eu edito. Esse nível é gigante mesmo. Eu fui fazer mais ele pra não bugar o jetpack. Até esse Mandaloriano não tem luva direita, é só uma luva igual do Predador com um furo de no dedo. Daqui eu vim daqui então, a gente pode ir direto. É
É lá naquele portão mesmo, peraí. Se for aquele nível que tem que desativar três partes, ele demora pra caramba, então... Não. E eu acho que é ele mesmo. É praticamente parecido com o Droid K, mas é um modelo totalmente diferente e não tem escudo. Bora, que eu não quero mais encontrar Droid K que eles arrancam vida. Bora. Não, não, acho que completou o nível mesmo. Lembro que depois disso ele vai dar outro capítulo. Pô, ficou muito maneiro essa skin. Como tá borrada no PS2 e na versão de GameCube é melhorzinha. Na versão de PS2 essa textura não tem tantos detalhes, mas se eu colocar na versão de PS2 ela vai ficar assim como tá aparecendo aí. Bandogó. Olha os quatro dedos. Não sei por que a cabeça dele me lembrou de caranguejo. Cara, ele é o carinha do elevador. Ele podia chamar a segurança e tá ajudando ele. Ou ele é da prisão mesmo, sei lá, com a roupa laranja, vai saber. Tô achando o braço dele todo bugado. Seria legal uma hora pegar as texturas da versão de PS3 e colocar na versão de PS2 pra ver se vai ficar legal. Do Jungle Fett lá do The Force Lucid. PS3 é DLC, porque essa skin do Jungle Fett não existe no PS2. Pelo menos a versão de PS3 ganhou alguma coisa. Se ele der load é porque terminou o capítulo. Não, não terminou. Mas eu creio que tá bom de vídeo. Então é isso aí, galera. Valeu aí. Se inscreva no canal, ativa o sininho, vire membro, dê like, comente aí. É bem legal de ver um debate aí, a gente fazendo os comentários. E eu vou chamar a tela dos membros. Valeu e falou, fui!